que a gente fez, Guilherme, com a equipe toda, né, em agradecer a um convite que foi feito lá 2 anos atrás, no Colégio Edilson Martins, quando nós convidamos a Delma Poloni para ficar aqui com a gente, sem ganhar um centavo, nem um salário mínimo, nunca recebeu. Mas assim, bacana para valer, não é? Muito bom, Adelma. A gente, a cidade de Pau D'Alho agradece a você pelos serviços prestados na banda 22 de novembro. Não é? Esses meninos nunca vão esquecer do que você tem feito, do que você fez. Não é? E nós que somos amigos, né, a gente fica satisfeito com o trabalho que foi desenvolvido. Tá certo? A gente lembra a distância de Maciel, a distância de Jorge Mário, mas é justamente o compromisso, o cotidiano, que nos permite que a gente esteja mais perto. Mas continuamos amigos, tá certo? Então, parabéns a você, parabéns à banda 22 de novembro. E Guilherme, em um ano, ele cresceu. A gente conversou, discutiu. Parabéns, Guilherme. Você é um grande presidente. Obrigado. Vai, fazer uma coluna. Thank you.
Gente, eu, para mim hoje é um momento muito importante e talvez também muito difícil. E nós abrimos o concerto da banda, agora nessa segunda parte, com esse dobrado Ouro Negro de Joaquim Antônio Maegeli, no arranjo de Marcelo Jardim. Nós íamos fazer um programa, mas foi tudo muito corrido de repente e não deu para fazer. E aos poucos eu vou anunciando o nome da banda, dos músicos, dos componentes. Eu gostaria que a cada final de naipe vocês aplaudissem. E vocês também gostaria que na medida que eu fosse falando, vocês fossem ficando de pé. Aqui eu tenho o meu espana, Gabriel Pablo. Logo em seguida tem Flautim, Bruno Barbosa, também Diego Santos e Samuel Albuquerque. Então esses são os nossos, meus palas e o Flautim, Flautim. Como eu disse a vocês, preciso de muita paciência e eu agradeço desde já. E vocês sabem que eu estou aqui porque já aconteceu isso muitas vezes. E eu estou aqui por causa de uma brincadeira, né? Aconteceu um curso aqui, e nesse curso eu estava participando também e fui convidado por uma brincadeira de amigos, Marcel, José Mário e Antônio, e eles disseram que precisava, a banda estava sem maestro e eu ia ser o maestro. Aí eu aceitei, só que eles achavam que era brincadeira, que eu tinha aceitado, mas também... E, na realidade, eles queriam que eu indicasse uma pessoa. E eu fui. E esse salário mínimo, viu, Antônio? A Adriana pensava que era verdade. Ela pensa que eu ganho um salário mínimo mesmo. Agora eu acho que está tudo acabado. Vamos lá. Rapaz, eu estou emocionado que estou perdido. Primeiro, hoje foi um dia realmente de muita emoção. Gostaria de parabenizar todos os torcedores do esporte desta cidade. Nós vamos falando aos poucos, vamos para a segunda música. A nossa segunda música, nós escolhemos uma coisa bem brasileira, né? Já que a banda já não é mais nossa. Ela é banda filarmônica da cidade de Pau d'Alho, Pernambuco, Brasil. Nós vamos fazer a Aquarela Brasileira. Destaque para os metais, lá os trombones e os trompetes.